Um sistema de uma empresa está acessível aos seus colaboradores através da sua intranet. Isso significa que, letra A, o sistema pode ser acessado somente por colaboradores internos ou usuários previamente autorizados e somente através da rede local da organização, isto é, o usuário deve estar fisicamente nas instalações da empresa? Letra B: Qualquer usuário na internet pode acessar o sistema. Letra C: Faz parte da Deep Web. Letra D: O sistema pode ser acessado somente por usuários previamente autorizados, mas também pode ser acessível. Pode ser possível o acesso através da internet, dependendo de como a intranet for com, foi configurada. E a letra E: As tecnologias utilizadas pela rede que armazena o sistema são diferentes das utilizadas na internet. Então vamos lá, vamos pegar cada alternativa dessas e descobrir, uh, já que precisamos ter uma certa, quatro erradas, aí descobrir por que, que elas estão erradas e aquela que está certa, por que, que está certa de fato. Então, como ele falou em relação à intranet, primeiro nós temos que entender que intranet é uma rede de acesso restrito de uma organização, mas que utiliza a mesma tecnologia, os mesmos serviços da internet. Observa, vou repetir. A intranet tem acesso restrito a quem pertence àquela organização, àquela empresa, aos seus funcionários, colaboradores, diretores e assim por diante. Então é acesso restrito a quem pertence àquela organização. Mas ela se utiliza dos mesmos protocolos que são usados na internet. Usa a mesma tecnologia. Portanto, numa intranet tem páginas, tem envio e recebimento de e-mail, mas restrito a quem pertence àquela organização. Então, se eu pensar nesse conceito, a letra A disse, o sistema pode ser acessado somente por colaboradores internos ou usuários previamente autorizados. E somente através da rede local da organização. É aí que ficou errado a letra A. No momento que ele disse que na intranet sugere um sistema que pode ser acessado somente por colaboradores internos e usuários previamente autorizados, até aqui está certo para intranet. Só que aí depois ele disse e somente através da rede local da organização, isto é, o usuário deve estar fisicamente nas instalações da empresa. Aí ficou errado porque existe a possibilidade de realizar um acesso externo autorizado na intranet da organização. Quer dizer, num acesso intranet, os usuários autorizados não precisam estar dentro fisicamente da organização, porque existe a possibilidade de realizar acesso externo autorizado na intranet da organização. Isso nós chamamos de extranet. Portanto, errado a letra, a porque disse que esse acesso somente seria feito através da rede local da organização. Não, não há um, eu posso fazer um acesso externo fora da organização para dentro da organização de forma autorizada num serviço que nós chamamos de extranet, que vai associado ao conceito de intranet. Errado a letra. A, a letra B disse. Qualquer usuário na internet pode acessar o sistema. Errado. Se está na intranet, não é qualquer usuário na, intranet, na internet que pode acessar o sistema. Na verdade, são os usuários devidamente autorizados e pertencentes àquela intranet que vão poder acessar esse sistema. A letra C diz faz parte da Deep Web. Errado, pessoal. O termo Deep Web significa a web profunda. São os recursos que estão uh, acessíveis. Através da internet, mas não uh, estão acessíveis através de mecanismos de busca. Quer dizer, aquilo que os mecanismos de busca não conseguiram indexar nas suas pesquisas, mas que existe na internet, nós chamamos de Deep Web. Então, aquilo que existe na internet, mas que não foi identificado, indexado pelos mecanismos de busca, é que a gente chama de Deep Web, a web profunda. Letra D. O sistema pode ser acessado somente por usuários previamente autorizados, mas também pode ser acessível, mas também pode ser possível o acesso através da internet, dependendo de como a intranet for configurada. Pessoal, essa resposta é perfeita, porque a princípio o sistema que está na intranet pode ser acessado somente por usuários previamente autorizados, a princípio. Mas eu também posso fazer um acesso na intranet da organização de forma externa quer dizer eu posso usar a internet para acessar externamente a intranet daquela organização dependendo claro de como a intranet foi, foi configurada então tá certíssimo dizer que a princípio o acesso na intranet é somente por usuários previamente autorizados mas que também pode ser possível o acesso através da internet porque isso é um acesso externo agora isso sempre depende de como a intranet foi configurada. E essa configuração que permite um acesso externo autorizado na intranet da organização, nós chamamos de extranet. Então tem que fazer a devida configuração para que isso aconteça, como uma questão bem elaborou na letra D, que é a correta. A letra E disse: as tecnologias utilizadas pela rede que armazena o sistema são diferentes das utilizadas na internet. E aí está errado pelo seguinte. Quando nós falamos de tecnologia, nós estamos falando dos protocolos. Então, uma intranet é uma rede de acesso restrito de uma organização, mas que usa a mesma tecnologia da internet, isto é, usa os mesmos protocolos. Por isso, errado a letra E, porque ele diz que as tecnologias utilizadas pela rede que armazena o sistema, que aqui é a intranet, como está lá no enunciado, são diferentes das utilizadas na internet. Não, são as mesmas tecnologias. Que tecnologias são essas? Os protocolos usados na internet são os mesmos usados na intranet. Por isso, errado aí a letra E de Equador. Sem dúvida nenhuma, resposta correta aqui, né, pessoal? A letra D de Dinamarca. Mas, bem interessante essa questão, porque nos dá um conhecimento mais amplo sobre o conceito de intranet e a relação dela com a própria internet.